Ela é rica em vitaminas A, B e C, além de cálcio, fósforo, ferro e fibras. Estamos falando da goiaba, fruta que ajuda a combater infecções e hemorragias. Por conter pouco açúcar, é uma grande aliada dos diabéticos. É que o suco da fruta controla as taxas de glicose no sangue. Para conservar as goiabas fresquinhas, aí vai a dica. O melhor é limpá-las e guardá-las na geladeira por no máximo uma semana.